cuspir suas mentiras em outro lugar, Scorpion. Crônica não irá nos enganar. Não é isso. Carol o espera no submundo. Lord Raiden, deveríamos ouvir. Talvez ele diz a verdade. Só há um jeito de descobrir. Agora, Scorpion, a verdade! Raiden, para com isso! Se afaste, Liu Kang! Largue o amuleto! A escuridão dele tá te consumindo! O nosso tempo já acabou. Preciso salvar o plano terreno. Não levante! Esse não é o caminho. O Scorpion não é o inimigo desta vez. Liu Kang, não interfira! Fight! Me force a isso, Liu Kang. Os reinos estão em desequilíbrio. Para defendê-los, tenho que restabelecer a ordem. Por incrível que pareça, os corrompidos tinham razão. Não podemos confiar em você. Não preciso de confiança. Preciso de obediência. Chega desta loucura. Se você tem que morrer, então que seja. Você não vence o Shao Kahn! Liu Kang, pare! Chega desta loucura! Se você tem que morrer, então que seja! Eu fui um idiota, Liu Kang.
um fantoche da Crônica. Só lutamos porque é a vontade dela. Preciso ajudá-lo. Eu errei em duvidar de você. Eu também fui escravo da raiva. Eu não estou entendendo, Lord Raiden. Sua raiva foi causada pela Crônica? Sim. Eu me entreguei ao poder dela. E aí, nosso confronto me trouxe memórias. Memórias não só desta linha do tempo, mas de outras linhas do tempo que vieram antes. Peraí, linhas do tempo? Plural? Crônica reiniciou o tempo inúmeras vezes no passado e usou as linhas do tempo para aperfeiçoar o plano dela. Os detalhes variam em cada linha do tempo, mas em todas existe uma conspiração para que eu lute contra Liu Kang. E em todas, ele morre. Somente Crônica tem o poder de controlar o destino e o tempo. Não entendo. Para que fazer isso? Não sei bem. Mas saiba disso. Crônica não vai mais nos controlar. Finalmente você reconhece o padrão. O padrão sim, mas não o objetivo. Por que me colocou contra Liu Kang? Mas isso não é óbvio. O poder de vocês combinado ameaça a minha visão da linha do tempo. Liu Kang e eu não seremos mais manipulados por seus planos maquiavélicos. Ah, Raiden. Você acha mesmo que é a primeira vez que jurou esse voto? Repetimos essa mesma conversa tantas vezes, em tantas linhas do tempo, que perdi a conta. Essa linha do tempo será diferente. Já vivenciamos todos os cenários possíveis, Raiden. Não há como vencer. Você sempre pode tentar, é claro. Mas não vai ter Liu Kang ao seu lado. Desfrute dessas últimas horas, Raiden. É tudo o que você tem. Liu Kang, onde ele tá? A Crônica o levou para a ilha dela. Devemos ir agora mesmo. Para salvar os reinos, precisamos salvar Liu Kang. Um novo visual? Só pra mim? Não precisava. O que é que você quer de mim? Você ajudará a me proteger. Duvido muito. Eu dominei a feitiçaria de Shinnok. Vou adicionar a força da sua alma à minha. E finalmente eu vou me vingar do Raiden. Estão a caminho. Os exércitos de Raiden nos enfrentarão e perderão. Fica além da neblina.
meus barcos não servem para lutar. Esta frota está sob minha proteção. Se Caron falhar, nossa frota não navega. Proteja-o a qualquer custo. Velocidade máxima! Sou obrigado por Jack e por mim também. Fight. Me ajudá-lo. Crônica lhe prometeu apenas mentiras e ilusões. Ela é a mãe do Shinnok, o arquiteto da sua escravidão como corrompido. Mas... não. Ela é a mãe de Cetrion. E a Cetrion é a irmã do Shinnok. Na nova era da Crônica, Shinnok será as trevas que equilibram a luz da Cetrion. O que só vai acontecer se os reinos continuarem se enfrentando. O que eu fiz? Sou um idiota. Não, nunca é idiotice lutar pelo bem da sua família. Desculpe, Raiden. Prometo que vou consertar isso. Ah!
Não vou mais te tolerar. É uma pena para você. O mar de sangue é infinito. Você cairá para sempre. Você me respeita agora, Raiden. Os guerreiros afundando sua frota estão sob meu comando. Você fez um pacto demoníaco com a Crônica, Frost. Você me ignorou a vida toda. A Crônica sempre reconheceu meu talento. Fight. A inveja e a ambição lhe corromperam. Que desperdício de potencial. Ela poderia ter feito bem, comandando os ciborgues Lin Kuei. Ela que comanda, não o Sector. Se for isso, existe um elo. Eles seguem o que ela pensa. Então serão derrotados junto com ela. Thank you.
ponto de desembarque. E onde você estará? Terra à vista! Todos os tempos, Crônica conseguiu nos colocar um contra o outro. Este ciclo tem que acabar, Liu Kang. Desta vez vai acabar! Quanto poder! É dádiva da Crônica? Dádiva de mim mesmo, eu diria. Você roubou sua alma. Corrompeu sua própria essência. Uma lição que você me ensinou, Raiden. Combater meus inimigos de toda forma possível. Fight! Dominei as trevas que habitavam em mim. Você deve fazer o mesmo. Você vai ter que me matar. Eu prefiro salvar você